Olá, meu nome é Yasmin Bernardes, sou uma consultora independente Marquei. Venho aqui hoje dar algumas dicas de maquiagem para o dia a dia, dentro do projeto Cultura em Casa da Prefeitura de Uberlândia. Em primeiro lugar, é sempre ideal você lavar o seu rosto, né? Ter uma rotina de cuidados com a pele. E principalmente antes de fazer uma maquiagem, é sempre bom você limpar a pele antes para ter uma maquiagem que dura mais e que fica com um aspecto mais bonito, uma pele saudável. Hoje eu usei o Time Wise, que é um gel de limpeza, antes de fazer a maquiagem. Na verdade, eu uso todos os dias de manhã. E aí você pega o primer, né? Você passa o primer sempre na zona T do rosto. Aqui, aqui e no queixo. É pra disfarçar os poros, fechar os poros. E quando você quer fazer uma maquiagem mais elaborada também, você pode passar na pálpebra pra durar mais essa sombra. Aí você espalha bem. Primeiro passo é passar o corretivo. Corretivo é para cancelar a olheira. Você faz um triângulo embaixo do olho. Esse primeiro passo do corretivo é só mesmo para disfarçar algumas manchinhas que você tem no rosto, para disfarçar a olheira. Depois da base, a gente passa um outro para clarear. Aí você vem com a esponjinha, sempre interessante você molhar essa esponjinha, você molha ela mesmo assim embaixo da água, sem água corrente, e depois tira todo o excesso, tá? Da água, ela vai estar só um pouco úmida. E aí você vem dando batidinhas pra espalhar o corretivo. Pode passar um pouquinho assim em cima da pálpebra também. Disfarça bastante. Depois desse passo, você vem com a base, né, ideal pro seu tom de pele. Eu gosto de passar com esse pincelzinho assim, próprio pra base. E aí você vem depositando o produto aqui e passando no rosto todo. Essa base, ela é mate, então é sempre importante você passar de um lado para depois passar do outro, porque senão ela seca muito rápido. Desce um pouquinho assim pro pescoço, pra dar uma disfarçada. Depois eu venho sempre com a esponjinha de novo, úmida, dando batidinhas pra dar um acabamento melhor para essa base. Agora você vem com um corretivo mais claro para dar uma iluminada nesse rosto. Você passa do mesmo jeito um triângulo
Eu gosto de passar aqui assim, em cima do nariz, no meio aqui da testa, no queixo. E aí você vem com a esponjinha de novo, dando batidinho. Esse passo é só para iluminar mesmo, não é para disfarçar as olheiras. As olheiras é com outro corretivo, esse seria só para dar uma iluminada mesmo. Agora você vem com pó para selar. Tem pó compacto, pó solto, e aí vai ser o que você achar que você gosta mais. Eu gosto muito do pó solto, acho mais fácil de aplicar. Nossa, agora vai. Eu sempre pego com a esponjinha e coloco aqui embaixo uma quantidade assim maior para dar, para não derreter esse corretivo que a gente colocou. E aí depois eu venho com o pincel. Agora nós vamos corrigir a sobrancelha, viu, gente? É sempre muito importante corrigir a sobrancelha. A sobrancelha é o que dá o tchan na maquiagem, no rosto, seja o dia a dia. Sempre corrige a sobrancelha. Tem como você usar a sombra própria, né, pro seu tom, ou lápis, ou alguns delineadores próprios para sobrancelha. Eu gosto muito da sombra, que eu acho que fica mais natural. Depois a gente esfuma, fica um pouquinho mais natural do que o lápis. Aí você pega um pincel assim, que é o próprio para a sobrancelha, pega a sombra ideal da sua cor e vai corrigindo. Eu sempre começo aqui no meiozinho dela, porque aqui no início, no pé, né, da sobrancelha, é bom você passar menos sombra do que no restante, para dar um aspecto de natural. Então aí você sempre começa aqui. E o restante você faz só com o pincel um pouco sujo mesmo. Depois que eu corrijo, eu pego essa partezinha aqui, essa escovinha, e vou esfumando essa sombra. Nossa, outra coisa. Fica muito bom. E aí agora, finalizando a pele, a gente passa ou um blush ou um bronzer. Vai depender do que você gosta. Eu gosto mais do bronzer, que eu já aproveito e já faço um contornozinho aqui também. Já dou uma afinadinha no meu rosto. Então, eu pego o bronzer com o pincel. E venho aqui em cima desse ossinho. E já esfumo. Bem de leve, bem discreto, porque é pro dia a dia, né? Se fosse uma maquiagem mais elaborada, pra noite, aí a gente tem os contornos em bastão, que dura mais, e depois a gente passa um em pó. Mas como é pro dia, você vem aqui em cima desse ossinho e vai esfumando, do mesmo jeito do outro lado. E aí eu trago um pouquinho aqui pra fazer ele de blush também. Se você gostar de um blush mais rosado, mais alaranjado, aí você passa o blush mesmo. Mas se você quiser só pra dar uma corzinha mesmo, o próprio bronzer que você pegar, você
já usa ele como blush. E aí é legal também a gente disfarçar aqui, que disfarça um pouco a papada. Tudo que é escuro, disfarça. Tudo que é pra clarear, chama mais atenção. Eu gosto de passar aqui também um pouquinho no início da testa, pra dar uma diminuída. Isso. Agora nós vamos para os olhos. É, essa parte aqui do olho chama côncavo. Nós vamos esfumar ela, sempre com uma sombra mais marronzinha. Eu vou usar essa aqui. Ela dá a sensação de profundidade. Então, se você tem o olho gordinho, ou se não, você acordou e tá com o olho inchado, essa sombra, esse esfumado no côncavo, ela dá uma impressão que o olho tá mais, mais profundo. Aí você pega, deposita a sombra nessa região. Você vai depositando. E depois você esfuma. Sempre com um pincel gordinho, viu? Pra esfumar. Eu vou passando assim na pálpebra, por quê? Porque em cima dela eu vou passar a sombra, uma sombra líquida. Então, você esfuma, você faz tipo um acabamento mesmo, com essa sombra marrom. Mesmo jeito no outro olho. Deposita. Essa sombra não tem erro, viu? Se você não sabe fazer sombra, essa sombra marrom, você tem que ter uma, porque ela não tem erro. Você pega e esfuma bem. Vai fazendo movimento. Aí agora você vem com uma ou uma sombra cintilante. Ou uma sombra líquida, o que você achar melhor. Ou você pode ficar assim mesmo, passar um rímel, um delineador e pronto. Mas eu vou passar hoje essa sombra líquida, que ela é acobreada. E é super fácil de aplicar. Eu aplico só assim, bem... Vou aplicando e depois vem com o próprio dedo, dando uma misturada nela. Só pra dar um brilhinho mesmo. Mesmo jeito do outro lado. Agora, você vem com uma sombra mais clarinha, uma branquinha mesmo, bem pouquinho, e passa rente a sobrancelha aqui, pra dar uma iluminada. E aí você passa pra dar uma misturada também com essa sombra marrom, pra não ficar muito dividido, sabe? A sombra marrom, a sombra branca, tem que ficar misturada. Esfumada. Se você quiser também passar um pouquinho dentro aqui pra dar uma aumentada no olhar, fica bonito também. E aí, vamos supor que você quer transformar essa maquiagem pra uma noite. É só você pegar uma sombra preta e fazer a mesma coisa que você fez com a marrom. Depositando aqui no final, no côncavo, e esfumando. Aí ela já pode ser usada pra noite. Agora nós vamos passar o delineador. Tem vários tipos, né, de delineador. Tem os de caneta, que são esses assim, né? Tem os de gel. Eu gosto mais do gel porque eu acho que ele fica mais preto e eu acho ele mais fácil de passar.
O segredo é sempre deixar o pincel sujo e ir apertando ele assim para ele ficar bem fininho. Porque ele é mais fácil de passar e fica mais fino, mais discreto o traço. Então você apertou ele, ele ficou bem fininho, você vem, é esse aqui, ó. Esse é da Mary Kay também. Maravilhoso. Aí eu gosto sempre de dar uma puxadinha, assim, que facilita. E você vem passando. Quem não gosta de delineador, passa já para um rímel ou para um lápis de olho mesmo. Às vezes tem gente que não gosta de usar no dia a dia. Ou se você não quiser fazer a sombra e passar só o delineador, também fica muito bonito. É muito fácil de aplicar. As pessoas às vezes acham que é mais difícil isso aqui, mas ele é muito fácil. Ai, tô enxergando. Agora nós vamos passar o lápis de ouro, né? Eu amo, eu não vivo sem. Tem gente que não gosta, mas eu adoro. Aí você passa e você sempre junta ele com o delineador, viu? Não deixa esse espacinho aqui sem preencher, não. Então você sempre une o delineador com o lápis preto embaixo. Você for passar o lápis preto. Agora, outra dica. Se você for usar essa maquiagem, ou se você for esfumar com o preto aqui pra virar uma make pra noite, você sempre volta com esse pincel da sobrancelha, pega a sombra preta e vem depositando ela abaixo do olho. Pra essa maquiagem durar mais, viu? Porque aí você depositando a sombra preta no lápis, faz com que ele não derrete, né? Ele dura mais tempo. Tá? Aí você vem depositando pra ele durar mais. Agora nós vamos pro rímel. O rímel, gente, quanto mais camadas você passar, maior seus cílios vai ficar. Então o rímel tem que ter muita paciência, viu? Se você quiser uns cílios bem grandão, você passa várias camadas. Deu uma borradinha aqui, mas não desespera. Só passar assim que sai. Isso. Agora o batom. O batom, eu gosto muito de batom mais nude, mais cor da pele. Mas como essa maquiagem é neutra, você pode passar o batom da cor que você quiser. Ou um vermelho, um rosa, o que você gostar. Eu gosto mais de nude. Esse aqui é o Shell, da Mary Kay. Gostaria de agradecer a todos que estão me assistindo até agora. Vou deixar meus contatos. Meu nome é Yasmin Bernardes. Meu Instagram é Yaya Bernardes. Meu telefone, WhatsApp, 991610619. Se você precisar, quiser adquirir algum produto ou tiver intenção também de ser uma consultora, estou à disposição, tá bom? Obrigada!